E aí galera, tudo bom? Mais uma vez aqui, mais uma mercadoria chegou aí da Shopee para mim. Mercadoria essa que não pode faltar aqui em estoque. Mercadoria que eu já venho trabalhando há bastante tempo, tá bom? Pode faltar. Vamos para abertura aqui, é jogo rápido, viu pessoal? Mercadoria essa aqui. Esse pacote aqui, pessoal, ele veio. Juntou os pacotes na hora da compra. Bom, fiz a compra e depois juntou os pacotes. Olha aqui o primeiro. Olha aqui o segundo, pessoal. Tá bom? Está abrindo aí. Tem bronca. Vou abrir primeiro esse grande aqui. Bom, aqui é jogo rápido, pessoal. Faz o teste aí na cidade de você, desse tipo de mercadoria, tá bom? Mercadoria aqui eu trago. Já tava em falta já aqui no meu estoque, tá bom? Vou deixar o link, pessoal, aí na descrição. Essas coisas, se quiserem se interessar, tá bom? Esse aqui foi 4 unidades de D20, smartwatch D20. Não veio bem embalada, não é do jeito que eu queria, ó. Caixa aí, ó, mais ou menos amassada, tá bom? Um, dois, três, quatro. Olha, vieram um pouco amassada. Sendo que eu dei uma olhada lá no vendedor, pelos comentários, as pessoas diziam que vinha bem embalada, né? Mas tá aí, ó. Aparentemente veio desse jeito, tá bom? Eu vou tô botando para carregar aqui, pessoal. Corre botar para carregar uma unidade aqui e já já eu volto com vocês, tá bom? Para mostrar. Aí, galera, deu uma cargazinha aqui rapidinho, tá bom? Tá ligando aqui para vocês. Olha aí, isso aqui não era o modelo do que eu esperava, tá bom? Parece ser um modelo atualizado. A tela parece ser um pouco maior em relação ao outro, às outras da D20, tá bom? Tô mostrando aqui para vocês aqui os papéis de parede. Esse outro aqui, ó. Dá para ver direito aí. Tô achando que a tela tá desligando muito rápida. Vou até ver isso aqui. Isso aqui são primeiras impressões, pessoal, tá bom? Primeiras impressões. De resto tá tudo. Olha, ó. Beleza? Não era essa a versão que eu esperava. Eu tava esperando aquela versão atualizada, aquela outra, para quem conhece, tá bom? Vou deixar aqui de lado. Tá abrindo aqui para vocês aqui os outros. Eu trouxe na cor rosé, ó. Cor rosé. Os restos, se eu não me engano, só confirmar aqui. Esse aqui foi na cor preta também, ó. E esse aqui também na cor preta, pessoal. Bom, eu vou estar deixando eles aqui de lado aqui, pra me dar continuidade aqui no vídeo. Essa outra mercadoria que chegou, tá bom? Tô lembrando que foi tudo num pacote só, beleza? Isso aqui possivelmente também, pessoal, é relógio, tá bom? Relógio aí. Vou estar abrindo aqui, conferindo. É Unibose, pessoal. Olha, é Unibose. Veio, a caixa veio intacta, tá bom? A caixa veio em ótimo estado. É assim que eu gosto. Que também os clientes gostam, né, pessoal? Tá abrindo aí pra vocês dar uma olhada. A mercadoria aqui que eu sempre tô trabalhando. Sempre aparece cliente, sempre eu tenho que trazer. Na realidade, tá em falta já pra mim. Só que também tá vindo mais, pessoal, né? Só essas unidades. Chega de um, depois chega mais, pra semana chega mais outro, tá bom? Qualidade. Só pode vender, tá bom? Claro, pessoal, vocês vão fazer as vendas de vocês, deixa ciente pra pessoa, tá bom? Deixa ciente. Aí, pessoal. Deixa eu focar aí, ó. Qualidade top. Relógio top, top mesmo, pessoal. Sem medo, tá bom? Lembrando, não mergulha no mar, pessoal, tá bom? Evita de mergulhar no mar, senão tem um risco de perder essa cor aqui, beleza? Isso aqui é uma dica que eu dou pros meus clientes, tá bom? E é isso aí, pessoal. Qualquer coisa, vou botar eles aqui. Ou Unibose. Só mostrando aqui pra vocês rapidinho aqui. Todo funcional mesmo. Aí vem aqui, desliga. Reseta. E é isso aí, pessoal. Tudo tranquilo, tá bom? Tudo certo. Vou deixar ele aqui. Mostra aqui pra vocês o que foi que eu trouxe. Foi o D20, né? E relógio de Bose, por enquanto, tá bom? Qualquer coisa, pessoal, se inscreve no canal, deixa aí no comentário alguma dúvida em relação a esses produtos, vocês têm alguma dúvida em relação a esses produtos, pode deixar nos comentários, tá bom, pessoal? Se inscreve, deixa seu like e é nóis!